Ah, eu peguei peguei o cachorro e cocô. Eu peguei o cachorro preto, mano. Tem shopping. Peguei repetido essa porra, mano. Otário. Futebol americano, cara. Caralho. Jack Sparrow. Nossa, amassado. Ô, Pedrão, Jack Sparrow, o cara te amassou aí agora, né? One Piece ganhou Oscar? Amassou. One Piece ganhou de mangás mais vendido por 20 anos. Nossa, que incrível! Fez mais de 50 bilhões? Não fez, então vai tomar no seu cu. Fez, viu, Ah, Disney fez mais de 50 bilhões. Então pronto. Eita. O Pedro começa primeiro, mano. Ele começa primeiro. Fala com essa porra, tá chutando, maluco. Não sei, Pedro começa primeiro, não. Pega lá então já. Pega lá, goleiro. Vai, mano. Vai, mano, é só a vez agora. Vai lá, bateu errado. Não precisa dar voadora. Você pode só bater na bola. Sai daqui, cachorro. Igual você bate pessoa, meu. Vai, chuta, bom. Eu não fui, eu tava muito errado. Tem que bater com shift, eu acho. Ó, a gente tá combinando, você viu? Nice, Pedro. Ai, caralho, foi errado. Pedro dormiu pra sempre ali, mano. Chuta. Olha o meu goleiro lá. Caralho! Caralho, quem chutou isso? Caralho, isso foi lindo, mano. Tá porra. Alguém só toma. Toma esse aqui de direito, então, Jab. Toma. Tá louco. Não foi tu? Foi o Darby. Caralho, foi a porra do Darby. Foi o Darby. O Darby entregou, velho. Eu não acredito. Ô, Darby, vai de nau, por favor, mano. Caralho, tá foda já. O Darby não, o JP, mano. Calma aqui, olha pra ele jogando de artilheiro. Olha pra ele jogando de artilheiro. Manu tá sempre lá pra completar, eu acho. Manu tá pra completar. Ó, a DM. Boa DM. Caralho, que porra. Essa porra aqui é minha, aqui, ó. Se liga. Vai, Rô. Direto pro gol. Cacete, me mataram aqui, vai. Só fazer o Kakaroto. Ah, não. É gol. Valeu. Boa. Só tirar gol. Acho que acabou a minha. Nossa, irmão. Ai, caralho, já tá bem legal. Deixa comigo. Já tá me segurando aqui, sai, cara. Toma. Fica agora, e aí? Já tá puto. Chuta pra frente, boa. É nossa. Eu tava só querendo tirar ela pra cima. Vem aqui, você vai ver o que acontece. Ih, Guzan, ficou puto, é? Vai, JP. Cruza. Ai, cara, sai daqui. Calma. Tá em 3, lança aí pra mim. Olha, cruzei, caralho! Cruzei. Caralho, se batesse ia ser foda, hein, mas é difícil. Mano, é difícil pra caralho. Boneco todo troncho. Ei, que isso, Pedro? Tá gorila mesmo, hein? Porra! Cadê o goleiro? Como que vocês vão fazer essa esse rolamento? Não, força não tá ali. É, eu tô no controle, é boguinha. Agora no teclado não sei. Eu vou achar um bolinho aqui. Porra! Meu Deus, rapaziada, isso é muito... O que vocês querem? Ele tá me querendo matar aqui, cara. Tô entendendo nada, cara. Toma! Deixa, vou dar um chutão. Vai lá, força. Gol, pô. Boa! Caralho, que foi mesmo? Porra. Então, toma! Pô, JP. Calma. É do Pedrão. Boa, Pedrão. Pô, JP, o boneco virou. Tem que bater essa porra pro meio aí. Vou. Tá lá? Tá no meio. Ele defendeu. O ADM bateu, ele defendeu. Valeu. Só chutar. Boa. Nossa, ADM. Caralho, tá jogando bem agora. Tá porra. Ai, quase. Tô lento. Calma aí, eu já dou. Tem dois me batendo. Bati, calma. Derrubei o goleiro, assiste esse golaço, eu driblei. Some daqui, velho. Eu driblei quem? Eu driblei o Raulzete. Mano, eu fiz o maior gol. Moleque, eu não tô viado. Não, sinceramente, Raulzete, você é pior que o Dark. Moleque, o Dark tem que ter um dano, some daqui, desistar essa porra. Foi um prazer, mas eu tenho que partir. Era só fazer, eu acho. Alô, tirei. Meu Deus do céu. Ah, não, Jota. Relaxa. Cruza. Calma. JP, cruza. Tá lá. Calma. Foi. Cruzão, fazer a boa aqui. Obrigado, mano. O Guzão tá jogando pra gente. Jogando pro Raul aí, ó. Ele vem, ó, forte. Sai daqui, ô. Quer deixar a Jota? Tá. Tô no meio. Defender. Bate normal, mano. Deixa. Pode deixar. Pode deixar, mano. Tá bom, pode. Força, Davi. Segura o Pedro. Não deixa. Matei um, filha da puta. Tá no meio. Pode ir, já. Só bate pra frente. Vai pra cá. Isso, tá ótimo. Agora bate de novo. Bate mais uma vez. Bate pra cá. Isso. Nossa, deu um abraço ali no... É só fazer. Ai, só fazer o caralho. Aqui não faz não, porra. Tem goleiro. Calma. Ô, Bu, você é louco. Toma lá. Você é um verme, Bu. Caralho. Boa, mano.
Boa, boa, boa. Oh, oh, oh. Obrigado, viado. Valeu, tá vendo pra nós, mano. Mas agora. Você é um lixo, cara. Ele vem direto. Vai, ô Dark, meu Deus. Boa, já tinha, boa, já tinha. Vai, Dark, só uma. Só fazer, só fazer, só fazer. Só chutar o. Aí, mano, o meu pato foi pra cima da bola, velho. Toma, pega aí, ô Pedro. Vai lá, mano. Acho que eu tinha que chutar, gente. Cruze, cruze, cruze. Só bater, mano. Nice, boa, caralho! Mano. Deixa, vai lá pro meio, deixa. Não vou deixar, Vai, Raul. Comecei boa, então, boa, ó. Boa. Tá ótimo, só chutar agora o golaço. Aí, ó, só fazer. Vai, Demi. Só fazer. Zete, desculpa. Mas é bizarro como você é o pior jogador em todos os jogos. Não tem um jogo que você joga bem. Mano, me assusto, cara. Obrigado pelo passe, viu, Demi? Obrigado por ter deixado. Eu fui lá e... PUM! Mano, minha mão não foi, cara. Não, desculpa, Rosete, mas é todo jogo que tu é ruim, cara. Você é louco, Rosete. É bizarro, meu. Valeu, é, Rosete. Ela não tá podendo falar muito... Vem cá, X1 na cama, você não tanca a liga. Nossa, mano. Na moral, esse jogo é divertidaço, cara. Mano, eu tô morto no canto, cara. Porra! Tirar fotinho de boa, merece, mano. Merece, mano. Pô, esse passe do JP pra, e o finalização do ADM pra deixar retinho no meio, tá louco. Ô, JP, tu joga só quando tu nesse time aí, né, seu filho da puta? Pior que ele no time Alzete com o Forcing, ele é muito ruim. É bizarro, meu, mano. JP. É, só nesse time você começa a jogar bem, né, seu JP do caralho. Ele vai pro meu time e ele joga bem, mano. Tá bom, mano, ele vai ganhar, Ô, Darby, tá de sacanagem, filho da puta, é pra lá, tá outro jogando time. Contra, mano. Ô, Darby, Darby, some daqui, maluco. Cala a boca, Rosete, vai tomar no seu... Cala a boca, caralho, maluco. Ô, tá jogando cocô. Peguei. Vai. Não precisava, mano, papo reto. Nossa, tem dois me segurando. Mano, me solta, porra. Tá bom. Ô, Force, me beija aqui. Mano, eu vou te matar, velho. Eu vou te matar pra caralho. Ai, ai. Mano, me arrastou no fundo, cara. Caralho, ela arrastando o Rosette na esquerda, mano. Da tela é muito bom, mano. Ô, Darby, caralho, para, cara, porra! Suportável, mano. Por que eu só consigo sair? Bati no Forcing. Vai, Raul, tá de volta. Vai, Raul. Bati no Forcing. Vamos destacar! Deixa dele. Joga pra frente. Mano, deixa. Mano, é insuportável, cara. Que isso? Mano, me solta, porra. Me solta, mano. Tô preso. Caralho, cara. Me solta, mano. É, rapaziada. Pô, mano, é um filho da putagem do caralho, meu bagulho. Menos um. É, a gente descobriu um bagulho. O ponto sem o JP da sorte. Não, o JP é o caralho. O JP contra mim tomava um pau, porra. É eu que ganho essa porra, cara. Eu sou o melhor que tem do jogo, porra. Jesus, mano. Mano, é o demônio. É absurdo, mano. Tô recuado. Ah, cara. Boa, Pedro. Uhum. Peguei ele. Joguei pra frente ali, bate no Raul. Cara. Caralho. Bate no Raul. Ah, cansei. Desmaio o Raul, Zete. Cansei. Não, mano, para com essa porra. Solta, mano. Ai, tô morto. Boa. A Pedro é sua. Tomei, não consegui não. Ai, caralho, cai. Se fudeu. Não, vai, Dark, vai. Aí, fez. Boa. Caralho, mano. Aí, Demi. Mano, ele aprende, é foda. Pega, goleiro. Pega, goleiro, agora? Demi dormiu. Finalmente, se inútil, faz alguma coisa, papo reto. Tira a rua. Joguei muito, tá? Jogou real muito, tá? Parabéns. Joguei muito, tá? Ó, sei. Parabéns. Ah, não. Porra. Mas o Alzete também foi burro, mano. Ele pegou e não jogou lá. Ele foi muito burro, mano. Ah, foda-se, cara. Foda-se. Darth Vader burro do caralho. Na boca é o Godzilla. É Kong, porra. Ai, cansei, mano. Guta muito. Não. Tá só, já. Ah, tá. Bagulho desagarrou. O Guzan vai estar me tocando. Os caras tá menos um, o Guzan só fica me batendo, mano. Eu derrubei você e o outro. Seis vezes, me matou. O cara tá menos um, tem que bater em mim pra ganhar, porra. Olha isso, cara. Isso é muito ruim. Caralho, vocês são muito ruins, mano. Caralho! O que é isso? Vocês são muito ruins! Caralho! O que é isso?
Mas eu tira, vou tira, tira. Os caras foi driblado 6 meses. O Gustavo pode jogar. Mano, eu vou quitar. Joga pra frente, isso. Ô, Dani, mano, caralho. Mano, eu não tô entendendo isso, eu não tô acreditando. Bom, pega. Caralho, o cara. Ah, não, ele vai ter torcedor. Mano, vocês são muito ruins, mano. Não, é sério. Esse vai pro YouTube, o Lucas vai editar e vai suar vocês. Foda-se, velho. Meu Deus, mano. Caralho, vocês são muito ruins. Vocês têm algum bagulho no dedo, mano? Não é possível. Eu não tenho dedo, putaro. Caralho, o Alzete é bizarro. Sai daqui, eu sou streamer. Cala a boca. Tá streamando aí? Cala a boca, eu. Vem cá comigo. Vem cá, porra. Vem cá. O cara da câmera é feio, mano. Que isso? O cara foi... Cara, o Força e o Alzete me deu um TK do começo ao fim. Eu acho que eu nunca fiquei tão... Chega, finalizou, chega, já tô ficando tonto, cara. Ô, Dave, foda-se, Dave. Ô, Zé, você tem que jogar um dia. Ô, Dave, um dia eu caio, mas eu cabrei hoje, cala a boca, Dave, do caralho. Some, Dave, some daqui, tu não deve estar aqui não, viado. Some, foda-se. Mano, o Zed é muito ruim. Ai, meu Deus, mano, meu Deus. Mano, o ADM mutou pra passar mal de rica. Caralho, ô, mano, não tem como você negar. Ele, mano. O Kakaroto, o Guzanfas, o Darvi, o Raulzete e o JP são horríveis. Eu levava do outro lado do mapa, eles não conseguiam fazer nada. Mano, eles são bizarramente ruins. O ADM, ele tava certo desde o início, mano. O Raulzete, o Darvi, o Guzanfas, o Kakaroto. Não, o Darvi fez dois gols contra, cara. E o JP. Ficamos de TK, cara. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu. Darvi, você é pior que tem, mano. Eu era desmaiado mais pelo meu time do que pelo outro, velho. Ai, não, cala a boca, meu nome é Darvi, meu Deus, eu tenho problema no nosso. Ai, eu sou estranho, meu nome é Darvi, eu TK no time. Ó, estranho do caralho, papo reto, cara, ó, sério, não chama esse moleque pra jogar não, velho, puta que pariu, velho. Sério, puta que pariu, mano. Cadê o JP, mano? Eu sou horrível. Eu tô passando mal, cara, esse é o melhor jogo. Eu ficava dando voltinha. O Alzete bateu e saiu voando tão bom. Caralho. Não, esse jogo é de doente, cara. Tá com essa. É agora quando o ponto com mostra que é ponto com, você fica, joguei doente, joguei estranho. Cala a boca. Não, cara. Você é doente, cara.